dar aquela atualizada básica, né? Eu tinha falado já no começo do ano, logo no primeiro dia, que ia fazer pelo menos uma música por dia, criando música autoral. E até que estou indo bem, ó. Se for parar para ver a lista, a gente está aqui, ó. Já estamos no dia 25, né? Hoje ainda vou criar mais mais uma música ou mais, dependendo da criatividade do dia. Teve dia que eu criei mais de uma música. Então, até o dia 24 de janeiro foram criadas 34 músicas. Né? No caso, 7 ainda faltam gravar, né? mas todas as outras estão gravadas e preparadas para lançar no Spotify. Então, vou tentar ver se eu lanço pelo menos um mini álbum por semana. Né? Então, vai ser um negócio bem louco. Né? Tem música sobre League of Legends, música sobre Naruto, mas não é cover, é música falando sobre personagens específicos vai ter música aí sobre personagens de filme trash também filme de terror por aí vai né de animes de jogos e tudo mais então 3 de fevereiro né vai ter um single aí chamado nós somos lendas que foi uma música baseada em jogadores de League of Legends e de outros mobas né então espero que vocês gostem e a gente se vê por aqui se inscreve curte compartilha ativa o sininho e a gente se vê no próximo